O prêmio mais tradicional do quadrinho brasileiro chega aos 30 anos. É o HQ Mix, criado aqui na TV Gazeta, no inovador programa TV Mix, produção de vanguarda na década de 80. Faz 8 anos que o Danilo recebeu um desse. Foi o primeiro de vários. Ganhar um troféu HQ Mix mudou a carreira dele. O HQ Mix era um holofote muito grande, né? Era o maior holofote que você tinha para tua obra. Então, se você ganhava um prêmio HQ Mix, você botava um selo na capa do álbum e andava por aí orgulhoso, porque ajudava muito a vender, ajudava você a ser conhecido. Essa é a premiação mais tradicional dos quadrinhos brasileiros. O país tem 20 milhões de leitores desse segmento, o que pode explicar o sucesso do prêmio, que há 30 anos segue sem interrupções. São 1.000 profissionais que escolhem os indicados. Nessa edição, embora sejam várias categorias, o grande vencedor é Marcelo de Salete, por Cumbi, uma história em quadrinhos que fala da escravidão no Brasil. Uma curiosidade nessa história toda é que o troféu HQ Mix nasceu justamente aqui na TV Gazeta. O ano era 1988, no programa TV Mix, apresentado por Serginho Groisman e pela então estreante Astrid Fontenelle. O TV Mix era um programa de variedades e tinha um formato inovador para a época. Jovem, ao vivo, uma vez por semana, reservava espaço para falar sobre quadrinhos. E quem estava à frente era o jornalista Jal e o ilustrador Gual. Você vai saber da história, vamos entrevistar aqui o Jaguar. Tem um monte de depoimentos, homenagens. Como estava uma época bem legal assim, os anos 80, que tinha Chiclete com Banana, tinha Animal, tinha um monte de coisas brasileiras surgindo para o quadrinho adulto, inclusive, né? O Angeli estava explodindo naquela hora, tinha o gibi do Laerte, Glauco e tudo mais. Então, e muitos quadrinhos, inclusive quadrinhos da Europa sendo publicados aqui, então virou uma coisa muito legal para você poder conversar e realmente a gente tinha um grande público. Eu lembro que a gente saía na Paulista, o pessoal do ônibus fazia, ei, ei, tchau, tchau. O que está acontecendo com vocês aí, los amigos? Glauquito, nuestro compañero fugiu para el piso. A ideia do troféu surgiu naquele ano mesmo, e como envolvia uma comissão com especialistas, o prêmio ganhou importância de cara. A primeira estatueta era essa. Esse troféu aqui, que é uma mescla de gatinho com palhaço, com Batman e tudo mais, bem simples, foi feito pelo pai do Gualberto, né? O seu João. A gente teve a ideia, ele fez todo o material e foi tirando as cópias, né? A cada ano, o troféu muda completamente. Esse, em forma de bomba, é o mais clássico de todos, é o logotipo do evento. As estatuetas sempre homenageiam um personagem dos quadrinhos nacionais. Mas nesta 30ª edição, vão ser 2 troféus diferentes. Um da Mônica, personagem do Maurício de Souza, e o outro do Menino Maluquinho, do Ziraldo. Não imaginávamos que chegaria a ser um troféu assim que tivesse uma repercussão mundial como tem. Vários desenhistas estrangeiros receberam o troféu. Só vou dar um exemplo, o Robert Crumb, que é um desenhista, quando ele veio para a Flip aqui há alguns anos, aqui no Brasil, não dava entrevista para ninguém. Quando ele viu o troféu, que inclusive era uma homenagem ao astronauta do Maurício de Souza, um troféu bonitinho, ele ficou maravilhado.